Então, como é que é? Tudo bem? Para a direita, acho que sim. Ora vai. Mosca aqui a chatear. Uma miss mosca. Estava-me aqui a chatear. Chão. Hoje é dia de ir às canas. Dia de ir às canas. Mas se está bem posicionada, se não, a câmara. Já vão para aqui, sim. As moscas já mandam cá chatear. Chatas. Come on. Phoenix. Fossil. É de fossil.
estão aqui bastantes. Ah, deve chegar para agora. Ida às canas. É tudo. Vamos lá então tirar aqui as canas. Vai então tirar aqui as canas. Fomos ao canavial, agora vamos tirar aqui as canas. Não há cá poliglota para coisa nenhuma. Estou com paciência. Não sei se a câmera ficou direita. Feito. Está feito, pessoal. Mais um filmezinho. Está feito. Mais um vlog. Desta vez sobre canas. Canavial. Ida ao canavial. E acho que é só um tema. Vamos aqui fechar isto. Come on! Espero que tenham gostado. Até outro! Até a minha próxima produção multimédia. Vlog ou outra coisa qualquer. Feito. Assistiu aqui a viatura. Talvez.
agora vamos arrumar a viatura. Está feito o painel de instrumentos da viatura. É tudo, pessoal. Até outro. Fui.